cima é um hotel, mas lá não é mais Mônaco, lá já é França. Quando começa aquela península ali, já pertence à França. E aonde começam as casas ali, já é França. Então, Mônaco, ela está toda ela construída aqui nesse rochedo, mas aonde começam as casas ali, ó, é tudo França já. Ela está cercada. Se você caminhar um pouquinho ali mais, você está na França. Então é esse rochedo aqui. Depois disso aqui tem uma outra marina ali do lado, que você caminha aqui pela parte velha, né? E aonde está, onde tem o palácio. Então o palácio é esse aqui, ó. Então esse é o castelo onde o príncipe de Mônaco mora. Ele realmente mora aí, aqui no alto do morro. Agora se eu vou do outro lado, ali tem um jardim lindo, chamado Jardim Exótico. Eu já fui, mas é um pouco mais lá pra cima. E aqui tem outro jardim que vai lá até o oceano, lá embaixo. E é muito lindo, tem a catedral onde está enterrada a princesa Grace também. Eu já fui lá várias vezes, então eu vou passar hoje. Uma marinazinha menor, né? Praticamente assim para o pessoal que mora por aqui, né? Então ali em cima, ó, é o palácio que estava lá agora mesmo. Aqui é a marina pequena deles. Isso aqui tá tudo novo, isso aqui não existia, aqueles prédios novos, tudo foi construído aí o que? 5 anos, 3 anos? 3 anos, eu acho. Foi tudo renovado, olha só. Olha, eu passei o dia aqui, ainda não fiz uma partezinha só, mas eu já conheço, já vim muitas vezes aqui, mas você precisa assim um dia inteiro e não vai ver tudo. Agora é tudo muito fácil de caminhar, porque é tudo assim com passarelas, escadas, elevadores, tem muitos elevadores, né? Porque tem pessoas que vêm e não pode ficar subindo e descendo escada. Então é muito bonito, é muito limpo, é o que eu gosto. Agora estou indo para a estação, eu estava aqui embaixo, perto da marina. Então tudo tem isso aqui, olha, escadas, se eu quiser subir os degraus, tem escada rolante, tudo que canto. E fora os elevadores, que tem bastante também. Você sai aqui, né? E vou sair aonde ali? Aqui agora estou voltando. Eu peguei essas escadas rolantes aqui, que são, acho que são 3 ou 4 lances dessas escadas assim. É um túnel longo. Ui, que vai dar lá na estação. O Geralt ria. É um longo, longo túnel. Aqui a gente já vai sair direto dentro da estação. Ui! Aqui já estamos na estação de trem. E ali, ó, tá aparecendo ali, ó, eu vou pegar aquele que vai pra Cannes. É o que eu vou pegar.
Então tem essas maquininhas aqui, ó. Você pode comprar o seu ticket aqui. Se você quiser, tudo é automático. E aqui é onde eu vou pegar o trem. Aqui, ó. Essa estação aqui, olha. Essa é a estação de Mônaco. Aí se você caminhar até o final, você tem outra saída, né, que é para outra marina, aquela que eu mostrei antes. Então eu vou pegar desse lado mesmo, que é o trem que sai daqui de Mônaco e vai para Cannes. Aí vai parando, né? Não tem trem direto. Cannes, Nice, Cannes, ou Mônaco, Nice, ou Mônaco, Cannes. Não tem trem direto. Ele vai parando em tudo que é. Cidadezinhas pequenas, ele vai parando. E esse trem não é trem de Mônaco, esse trem é francês. Todo o transporte de Mônaco é feito pelos franceses. Quer dizer, o trem é francês. Para eles pegarem avião, eles têm que ir a Nice. Porque só quem, mesmo quem tem jatinho particular, depende do aeroporto de Nice. Ó, já tem bastante gente esperando isso. Esse trem vai ficar lotado. Olha como tem gente. Hoje é sábado. Eu achei que não ia ter quase ninguém.